boquete. Bora. A melhor experiência com carro foi andando numa Ferrari. É mesmo? Rapaz, que carro desagradável. Primeiro que você fica com a bunda quase encostada no chão, para entrar no carro é uma dificuldade, para sair também. Aí o banco é duro, parece uma pedra. Aí tem um motor gritando na sua orelha, muito barulhento. Eu falei, não sei qual que é a graça, não, mas eu entendo que quem gosta de carro acha aquilo. Eu ouço sempre falar, oh, é um tesão. Eu não consigo entender tesão e carro num mesmo parágrafo, numa mesma sentença. Você pretendia ficar para a história como um grande compositor e as pessoas vão te ouvir. Você não pretendia absolutamente nada. Você queria provocar e cutucar também o momento político que a gente vivia, ainda de ditadura. O que queria aquele moleque há quantos anos atrás? 80? Sei lá, muito tempo. Olha, isso eu tô. Na verdade, a minha história é dos anos 70, né? E aí, eu te falando, quando eu começo a me interessar por música, assim, quando eu tive o meu primeiro compacto, era Venus. She's got it. Isso era o meu primeiro compacto, meu primeiro disquinho, né? Antes disso, eu só tinha disquinho colorido, que era de história, né? Pedro Lobo e tal, essas coisas. Sim. Aí eu começo a ouvir as coisas que eu vou montando o meu repertório. Era Pink Floyd, era, sei lá, Led Zeppelin, Santana, umas coisas que eu ouvia. Tá. Slade, 70. Deep Purple, anos 70, isso? Tá. Rolling Stones e Beatles demais. Tá. E essas coisas que eram emblemáticas dos anos 70. Também Raul Seixas, Rita Lee, Erasmo, aquelas Casa das Máquinas, as bandas que tinham no Brasil na época, né? Tudo isso me interessava muito. Eu começo a tocar bateria e querendo tocar esse tipo de coisa, né? Mas também, é isso que eu falo, a música brasileira, a música popular brasileira, Caetano, Gil, Chico, essas coisas, todas eram... Tudo também parecia frenética, sei lá, Secos e Molhados, que era uma coisa muito importante também. Tudo parecia compor um mesmo cenário, assim. Havia espaço para tudo, dava para gostar de tudo. Eu acho que essas coisas todas influenciaram. Quando eu comecei a compor, eu não sei muito bem. Eu acho que por admiração a essas pessoas, eu tinha vontade de... Mas eu não sabia o quê. Eu não planejava, assim, eu vou fazer esse determinado tipo de coisa pensando naquele resultado. Eu saía fazendo. Sim. Eu acho que era mais uma vontade de me expressar ou... a impossibilidade de deter isso, né? Simplesmente saía escrevendo. Eu escrevia quando era criança, assim, já escrevia coisas e tal, e eu tinha vontade de me expressar. E acho que a composição entra nisso. Não tinha muito planejamento, não. É muito sério esse negócio de memória afetiva, né? E isso ficou muito marcante para você, né? Você é o cara que as pessoas procuram para dizer, cara, eu dancei muito com as suas músicas, né? Você ouve muito esse tipo de coisa? Eu ouço com frequência. E é curioso porque são várias informações nisso, né? Uma, que é... Eu dancei significa que eu não danço mais, né? Como que a pessoa dizendo, os melhores momentos da minha vida já passaram. E eu fico dizendo, vem cá, não precisa ter passado não, vamos continuar vivendo os melhores momentos da nossa vida enquanto a gente quiser, né? Sim. E vamos dançar o que a gente quiser. E depois tem um outro lado também, que é assim, essas músicas fazem parte, são a trilha, né, de momentos felizes da minha vida. Então eu estive lá associado à felicidade, à festa, aos encontros, à alegria. Muita gente fala, eu namorei muito com as suas músicas e tal, com músicas que ajudaram em aproximações amorosas e tal. Amor, amor.
penso também isso, que essa não é uma música de introspectiva, que leva à reflexão, que faz chorar, ou que talvez seja levada a sério como uma coisa que foi gatilho para uma reflexão mais profunda, etc. Então, tá. São coisas que estiveram ali associadas a momentos alegres. O que me leva a perceber que as pessoas têm mais uma relação de afeto do que de admiração. Tá. Né? Que é um aspecto assim. Que no fim pode das estar contas, junto também, né? Eu acho que sim. Mas é diferente. Porque você nunca vai ser indicado para prêmio. Você vai ser sempre visto como alguém que a pessoa encontra na rua e pode ir falar com ela. Você sente falta desse outro lado? Não, né? Não. De ter sido levado mais a sério, vamos dizer assim? Não, não. É curioso isso, porque foi uma escolha, né? Sim. É uma escolha, o que tem a ver comigo, né? O que eu nunca me levei tão a sério assim, né? E isso não significa ter deixado de levar a sério o meu trabalho e a minha vida, né? Mas é assim. Digo, musicalmente você acha que é o afeto, mas não, olha isso que o Léo fez, essa... Eu acho que tem um lugar assim que é isso, né? Eu, 35 anos depois, sei lá, muito tempo depois, eu vou tocar em São Paulo e vai ter uma casa cheia de gente feliz. Sim. Isso é uma vitória, isso é um fato. Claro. Agora, na hora que eu vejo os livros assim, escritos sobre a minha geração, eu quase nunca ocupa ali um lugar muito relevante, embora eu olhe para trás e fale, caramba, eu estava na gênese disso tudo, eu estava ali interagindo com todo mundo e tal. Mas, e era uma figura, trabalhei com todo mundo, interagia com todo mundo e tal. Mas entendo que outras figuras são mais emblemáticas, assim. Eu acho que é um lugar que a gente ocupa na vida. Outras figuras da sua geração? É, que são... Por exemplo? Ah, quando eu vejo a história, por exemplo, os livros que foram escritos e tal, eu nunca li alguém retratando o Rock da Cachorra como uma música que detonou, abriu a porta. Troque seu cachorro por uma criança pobre, sem parente, sem carinho, sem rango, sem cobre. Todo mundo começa a contar a história, se dependendo. Se a pessoa escreve de uma ótica assim, paulistana, acha que tudo começou Madame Satã, ou... E de certa forma começou também, porque começou em muitos lugares ao mesmo tempo. Uhum. Ou começou com, sei lá, com Ira, com a Gangue 90, Trans, etc. Gangue e tal, né? Ou com a cena punk, né? Ratos de Porão, etc. E tudo é verdade. Não estou dizendo que não seja. Sim. É que eram muitas verdades concomitantes. Ao mesmo tempo. E aí me ocorre assim, eu ia com fita demo em gravadora, o Lulu ia, o Evandro ia, a gente se conhecia, né? E não acontecia nada. Quando o Eduardo Sec, que já gravava discos e tinha um Festival da Globo, que ele tinha sido muito bem sucedido e tal, era uma figura importante nessa época. Quando ele grava Rock da Cachorra e ela vai para o primeiro lugar no rádio, as gravadoras que recusavam nossas demo tapes começaram a nos chamar para conversar. Barão, Paralama, sei lá, todo mundo começou Isso também, eu falo assim, claro que tinha a rádio Fluminense que aceitava demo tape e saía tocando também e tal. Tá. E tinha muita coisa acontecendo ao mesmo tempo. Tá. Mas em termos de business, de negócio, só passou a ser considerado uma coisa viável economicamente as gravadoras investirem nesse segmento, na medida em que o Rock da Cachorra foi um grande sucesso. Dança dos Famosos. Você é convidado para participar daquilo no momento em que as pessoas nem estão mais vendo muita televisão. Relativo isso que eu estou falando, porque claro que a população toda está vendo televisão ainda. Mas ainda tem força, né? TV aberta, você está falando, né? A TV aberta. Hoje se divide entre três telas, né? É. Cabo, aberto e o... E aí você vai, Léo, você me contou que você recebia a música, o ritmo na segunda... Na terça. Na terça, ensaiava... Terça, quarta e quinta, para na sexta já fazer o ensaio geral. Caramba. E aí, você foi e venceu isso, né? O que significou, assim, esse momento
de Dança dos Famosos, Léo? Para mim, vários significados. Primeiro, que tinha uma coisa muito legal para mim, que era o seguinte, era um trabalho em que eu tinha que me dedicar, né, muito, e fisicamente falando, era muito extenuante, mas era um trabalho assim, vai lá e dança. Tá. E eu amo dança, eu gosto de dançar, agora eu não sabia que eu conseguiria dançar. Eu não achava que eu seria capaz de dançar, embora eu tivesse dançado quando era mais jovem e sempre tivesse gostado de dança. Mas o fato de ser o mais velho e de ser o mais gordo dali me dava a impressão de que eu seria a piada. Entendeu? Olha, e eu não fui pro lado engraçado de jeito nenhum, não fui fazer da Você minha participação. Você não fez esse papel, né? Não, não Você fui. Não aceitou esse papel? Eu fui lá dançar. Tá. Eu fui e levei a sério, e me dedicava muito. E, por outro lado, venci uma questão pessoal, que é, em todo momento assim, da minha carreira musical, as portas foram se fechando para mim, na medida em que eu fui engordando. E aí falava, não, você está muito decadente, está gordo, não sei o quê. Como quem diz assim, se você não emagrecer, você não vai gravar mais discos. E de certa forma essa coisa se cumpriu. As gravadoras, eu sei lá, nunca que eu tentei ligar para uma gravadora e falar, ó, quero mostrar uma fita demo, e toparam, entendeu? Caramba. Quando me convidaram, né, me convidaram... Você acha que a imagem está associada a isso? Acho que sim. Tá. Acho que sim, que essa história... E talvez porque eu também tenha me dedicado a outros trabalhos. Por exemplo, eu estava na mesma gravadora que o Fábio Júnior. Eu querendo ir trabalhar em novela e o Fábio parando de fazer a novela para só se dedicar à carreira musical. Eles falaram, você está maluco? É muito mais importante uma carreira musical do que uma carreira de ator e tal. Eu falava assim, é a minha expressão. Eu preciso... Era uma coisa, uma palavra que não existia nesse momento, mas que hoje é famosa, que é me reinventar, né? Acho que a Dança dos Famosos ainda é uma reinvenção. Sim. Era, eu posso fazer frente a uma timidez minha, né? Uma vergonha de estar no palco. Eu sempre fui muito criticado, muito zoado, muito ofendido. A gordofobia é um fato. Eu sinto também que perdi muito trabalho, mas aconteceu, eu engordei. E não lutei, foi uma... Você tomou assim o peso em algum momento da sua vida como um desafio? Precisa emagrecer? Ah, tentei muito. Pra quê? É mesmo? Mas é uma questão... Tem uma questão de saúde lá, que o meu metabolismo é muito lento e tal, enfim. Tá. Coisa de não ter hipófise. Tem uma história médica que torna as coisas mais complicadas. O fato é que eu aprendi a ter um outro corpo e a gostar de mim tendo um outro corpo. Mas eu não sabia se as pessoas iriam gostar quando eu fosse me apresentar na televisão dançando. E a maioria gostou muito. E a maioria das pessoas, na verdade, se parece mais comigo do que com o corpo sarado ideal, entendeu? E a maior parte das pessoas falou, opa, se você pode, eu também posso. Então tinha um apoio popular muito grande, uma simpatia popular muito grande, talvez por ter a coragem de ir lá me expor e de curtir, e não fazer o papel do gordinho, entendeu? Ir lá fazer o papel do dançarino, que tem um corpo diferente. Yeah.